Well, inspiration abre as portas na área 2010. Estava neta. Esse aí estava a dizer que eu estava tendo um par de anos que tocava e tendo como estava entrando na terceira. Então, já não estava mais outro lugar. Rita tudo na Aruba, em que eu me porba e trago com a minha querida. Então, eu recebi, mas decidi, você aqui comigo, eu estava abrindo minha tenda de tatu. Ando ya y nada cosa comenzar y te hago viendo no usted, ¿no? Voluntario, un man, me queda un proyecto a uo, ¿cuánto puedo cobrar? A uo, voluntario, ¿cuánto va a ir? ¿Es abstracto, usted sí? Sí, bueno, cuando se haga así de todo, te va a ir, si es abstracto, sí. ¿Abstracto? Va a ir de viaje a uo, que nada. Ah, voy a venir que nada, 30. Ele começou que eu queria atender mais hora, mas eu não expliquei quando vai assim, não sei que é algo bom, é tipo barato. É, não, pensei, meu, vou dar bom preço, porque eu vou tomar um barato assim, vou chegar assim, a origem, não sei. Ok, se me donar, me placa e pensou, a outra placa e pensou como gato. Velho, ele chega com um pouco grande, antigo, que é contemporâneo, mas não é que ele chega, mas ele sai ali com calma de viagem, você conta vai assim, não. Ele compra um DM bom. E não sou mais bom com outro desse de 6. Não, não, tudo de foco e medida não. Você é mesmo que dar corpo para representar e Deus morto de medida. Não, mas agora me diz que era bem dar preco. Não estou na avisada para me passar que você com ganhar pilinte na expiration. Que eu? Pilinte, tá? Ah, cliente, cliente. Ganhamos cliente na expiration, tatu. Então vamos lá, me diz, me dê bem teste. Vamos lá, vai convidar. Comportação meio basta bom, no começamento mensagem, da maneira meio raio ataca, mas nem caso de maior off, não, mas era dar um shake rato pela bimbel. Mas deixa eu ver ela comportar basta bom sim, mesmo não expect que tu vai sentir assim naquilo, mas ela comportação meio hobby bom. Quanto tempo? Me deu um quedo assim, banha, depois cuidar de preco. Ué, 16, 16, vou ter que dar 2 semanas sem banho, tá bom? Você senta mais de cura mais ali, então pra... Eu era lembrado da full diferença de como é de cura, se você vai banho de viagem, como é, não é? E quanto tempo eu tenho um pouquinho assim? Sim, usar? Não, não, sem nada. Sim, usar, mas que é hobby, hobby contento com Inspiration Tattoo. Ah, o único que custa, me digo, vai guardar um rato, mas lá, me bate meu ovo com minha mão links, que é minha walking. Minha é que bate meu ovo em Mangrex. Eu vou encher o rato, o ar é coisa cura, para usar, para coisa muito bom. E vou vai back na minha vida normal. Isso é a única coisa. Mas por de resto, me dá ovo contente com o bom trabalho. Bom trabalho. Me ovo com o bem.